Agora vamos falar da tua preparação, Bruno, né? Porque você não foi um bom aluno ali no ensino médio, Não fui. mas você teve um resultado muito, muito bom nos concursos aí que você realizou. Ou seja, alguma coisa você fez nesse intervalo, né? Não foi a fada madrinha que bateu no seu ombro e te deu a aprovação. Como que foi a sua preparação assim, né? Quantas horas você estudava? Como que era o teu cronograma, tua rotina? Fala, dá os bizus aí da tua preparação. Tá. Assim, tipo, se eu for falar de uma maneira geral, vai ficar muito generalizado, porque eu mudei muito minha metodologia desde o início até o final, né? Em 2020, eu fui para pegar base, né? O Elite me ajudou muito nessa época. Eu peguei todo o conhecimento inicial, eu não sabia nada de nada, não sabia nem fazer resumo. Começava tudo errado. Meu primeiro resumo de história lá, eu fiz umas 5 páginas, 6 páginas, resumo, né? De Tudo uma horrível. aula. É, pois é. Caraca. E aí eu comecei a ver que estava tudo errado. Eu comecei a pegar meus erros, aprimorar, via vídeo. Começava a aprender novos jeitos, né, inovar minha técnica, comecei a fazer muita questão principal e eu estudava o máximo que eu conseguia. Eu sempre fiz um bom cronograma, eu botava direitinho o que eu ia fazer. No começo eu cometi um erro que eu não dava descanso, né? Eu comecei a aloprar, né? Eu estudava todo dia, Começou a todo vapor. domingo que era o meu descanso, eu revisava tudo da semana. Eu simplesmente falava, vou pegar todas as matérias que eu vi na semana e vou revisar. Meu ótimo descanso, né? Comecei a ficar louco. Aí depois eu fui vendo, não, tem que ter um dia para descansar, eu vou ter um tempo para dormir um pouquinho, né? Dar aquela descansada. Mas isso aqui é muito pessoal, cada pessoa vai modelando essa parte. Uma coisa Exato. que não é pessoal, que é para todo mundo, é coisas como fazer questão até não aguentar mais, aprender com erro, isso é muito importante. Você errar muita questão e você entender o que tu errou e melhorar com isso. Tem aluno que fica puto quando erra a questão durante a preparação. Pelo contrário, né, Bruno? Não. Ele tem que ficar alegre, né? Bem, pelo contrário, onde eu mais evoluí foi no meu erro. Se eu acertasse demais, cara, eu não teria aprendido nada no dia. O que que eu aprendi no dia se eu fiquei acertando todas as questões? Significa que eu tô bom. Mas, Exatamente. pô, eu não evoluí nada. Os dias que eu mais aprendi, que eu me senti produtivo, foi quando eu mais errei e mais eu vi a resolução na internet. Eu usei muito ao meu favor a internet, Google mesmo, ficava pesquisando como pegava resolução, entrava nos fóruns, fórum antigaço, pegava pessoal que estava em outras faculdades, via a resolução dos caras e, pô, nem que fosse decorando a resolução se não entendia, mas eu sabia fazer o tipo de questão. E assim eu ia crescendo. Na questão do número de horas, cara, eu não parava para contar, eu simplesmente tentava fazer o meu máximo, mas se eu for parar para contar, umas 6 horas de manhã, mais 6 de tarde, provavelmente 12 horas, 12, 3 horas, 13 horas por dia, assim. Eu não, eu, graças a Deus, meu pai disse que eu não precisava trabalhar, ele ia pagar meus estudos, e por isso eu tive mais tempo livre para estudar. E aí, obviamente, eu usei meu tempo máximo que eu pudesse. Fiquei o máximo que eu consegui estudando, papirando. E você estudava tipo assim, uma hora, dava um pequeno intervalo ou tirava direto? Não, direto não tem como. Eu estudava. Ah, tá. Tá falando, tipo assim, é que de manhã, de tarde, tem um almoço, depois dormir um Isso. pouquinho e Tipo, tudo por exemplo, de mais. manhã, você tirava a manhã toda direto ou você dava pequenos intervalos? Amanhã toda direto. Eu tenho a técnica. É Pomodoro que se fala? Pomodoro. Pomodoro, isso. Tem aquela técnica que eu acho muito interessante e funciona, mas isso é de cada um. Eu ficava focado, tinha um descanso, né? Tirava um descansinho e depois continuava estudando, porque eu era mais de ficar seguidos, assim. Mas, claro, às vezes eu levantava 5 minutinhos para caminhar, respirar um ar, voltar, abaixar a tensão. E depois, no final do dia, que eu descansava com aquele sentimento de trabalho completo. Porque senão eu também ficava ansioso, né? Tem muita coisa para estudar e eu tirava ansiedade estudando, né? Show de bola, né? Até respondendo a pergunta do Guerreiro aqui, quais foram os livros que você utilizou? Você comprou todos os livros do edital ou você comprou só alguns, né? Você complementou com livros? Sim, eu peguei vários livros do edital, porque assim, eu estava estudando só o básico, né? Estava pegando certinho as matérias e indo, e estava fazendo bem rápido. Só que eu via que eu não acertava muita questão. E, tipo assim, às vezes você só fazer o básico não funciona. Principalmente para a SpaceX, que é um concurso um pouquinho mais difícil, né? Nível FUVEST, assim.
E aí eu falei, pô, eu vou ver o que eu estou vendo de errado. Mais uma vez, eu recorri aos vídeos, pesquisei e peguei comentários de pessoas que já passaram. Aí o pessoal estava falando de livro, como se fosse algo normal. E realmente é algo normal para concurseiro que passa. E para mim, não estava na minha realidade. Por que eu vou querer livro se eu já tenho tudo aqui, as matérias? Não, porque os livros são muito importantes. E aí eu comecei a pesquisar sebo, livro usado, tá? Porque, pelo amor de Deus, estou comprando uma absurda de cara, né? Não dá, não. Aí eu peguei uns sebos assim, fui pegando com gente que já tinha passado. Eu usei os tópicos de física, que é muito bom Eu comecei pelo Ramalho, os três, só que meus amigos ficavam zoando, falando que não era muito forte e tudo mais, e tópicos de física, e realmente, depois que eu troquei tópicos de física, eu achei muito melhor o livro, absurdamente melhor. De química, eu usei os Berco, né, em Salvador, absurdo de bom, na minha opinião, cai certinho que a SpaceX pede. Português, eu usei o PQP, que é para questões, tem 3.000 questões, alguma coisa, eu ficava só fazendo questão lá. Eu até hoje não fiz nem metade daquilo e eu ficava dias e dias fazendo sem parar. Deixa eu ver. Inglês eu não usei livro, porque o inglês da PrEP ainda está crescendo. Ele tende a ficar mais difícil, mas por enquanto ele tá num nível interessante, moderado, então eu preferi focar mais nas outras matérias. Matemática, eu usei até um livro, mas eu não recomendo, eu não achei muito bom, que é. Agora, não, acho que é do Dante, eu não gostei muito. Ele é mais focado para o Enem, por isso que eu não achei muito interessante para a SpaceX. Ele é bom para o que ele é focado, que é o Enem. E matemática, eu matei de fazer questão, e eu aprendi fazendo resolução e vendo a resolução de outras pessoas, né? Eu Legal. aprendi vendo a resolução. Às vezes eu pegava, eu fiz muita questão do ITA e do IME, que quando eu falo fiz, não que eu acertei, que eu Mas você vi, aprendia errei. errando, né? É, eu errei a questão e vi a resolução do IME e do ITA. E aí, vendo a resolução desses caras que são absurdamente, né, dedicados, aí eu aprendi a como fazer uma questão muito. Porque é muito interessante que eles aplicam, por exemplo, às vezes, geometria analítica, é uma questão de geometria plana, de um jeito totalmente diferente. E você, pô, eu Legal. nunca tinha visto por esse lado. E isso aumenta muito aumenta a facilidade de conseguir associar as matérias. E quando você começa a associar as matérias, você já está em outro nível de Legal. estudo. Deixa eu ver Show. de outras matérias. Geografia, eu usei Lídia Terra, conexões. História eu não usei, porque eu sempre gostei de história. Eu sempre fui bom em história, aí eu estudei menos. Foi a minha pior matéria na SpaceX. Eu acertei só 5 questões de história. Então, não vai por essa, não. O que você tem dificuldade, continue estudando igual. Mas quais as matérias que você tinha mais dificuldade? No começo, era física e matemática, E mas aí você deu um gás a mais nessas matérias? eu dei um gás absurdo, só que assim, eu tinha aquele medo da matemática e da física, só que quando eu comecei a estudar para valer, eu comecei a gostar. Eu simplesmente me interessei demais pela matemática. Quando Então, você começa a começava a ser, entender, é muito legal, né? nossa, absurdo de bom. Eu não sei, eu acho que eu fiquei louco. Eu comecei a gostar de trigonometria. Eu fiz tanta questão que comecei a gostar. E aí, quando eu comecei a gostar, eu não ficava mais cansado com a rotina. Eu começava a me divertir fazendo questão. Foi nesse momento que aí matemática ficou mais tranquilo para mim, quando você começa a gostar. Show de bola. E é interessante, pessoal, falar o seguinte, né? Porque o Bruno ele falou aqui, ó, os livros que ele utilizou, tal, mas isso não é uma fórmula, cara, né? O Guerreiro tá, anota aí os livros que ele tá falando. Não é que tem que usar esses livros. Ah, então eu vou sair correndo aí para comprar esses livros porque tem que usar. Não. Ele foi percebendo a necessidade e ele foi adquirindo, tá? Com É muito certeza. pessoal, né? Não tem. Não Você tem. consegue sem e consegue com. É claro Exato. que o livro é muito importante, mas com certeza, com bom material didático, com dedicação, você consegue. Show de bola, Sem né? dúvida.